Fala galera, aqui que está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera, mais um vídeo aqui de Brachute 2 inscritos galera. E isso galera, pedindo a vocês, se inscrevam no canal, deixa o like pra vocês aí galera, compartilha nas redes sociais galera, com seus amigos. Galera, no último vídeo a gente conseguiu a classificação na Copa do Brasil, mas na série a gente não foi muito bem. Bora tentar nesse vídeo aqui, tentar ir melhorzinho aí. Bora ver aqui os jogos. Eu não sei se vai ter jogo aqui pela Copa do Brasil, chofi. Se vai ter, ó, aqui, ó. Contra a equipe do Curitiba. Curitiba não, contra o Goiás aqui. Vai fazer 4 jogos aqui, ó. Pegar a equipe do Curitiba. Depois vem aqui o RC Leipzig ali. Depois vem aqui a Chapecoense. Depois vem o Guarani. E se der a gente entrar aqui contra o Goiás. Mas provavelmente eu não vou trazer. Eu vou deixar para mesmo para o próximo vídeo, ó. Que a gente faz os 2 jogos seguidos aqui, ó. Pela Copa do Brasil é muito melhor pra gente. Agora a gente já vai na pegada boa ali contra a equipe do Goiás nesses 2 jogos. Então eu vou fazer esses 4 jogos mesmo. São amistosos aqui, ó, com o nossa garota aí da base, nosso time da base. Vai botar para jogar contra a equipe do RB Leipzig ali. Então bora pegar a equipe do Curitiba, que é o 7º colocado. Assim, ó, nem vi direito. Ó, a gente está aqui, ó, em 8º colocado ali com 15 pontos. Bora tentar ganhar esse jogo. Para tentar brigar ali pelo SG4, pelo SG6 aí, que é agora, né? SG6 aí. Bora botar aqui nossa equipe principal aqui, ó. Botar aqui nesse... Deixa eu sair dentro de casa, vamos deixar essa mesma formação nesse 4-3-3. Segundo, teve aqui, ó, que é Matheus aqui, tá pedindo para ser emprestado. Que é esse Matheus? Não, não vou emprestar, ele tá pedindo para ser emprestado, mas se eu for emprestar ele, a gente vai ficar sem zagueiro pela esquerda. Então, e também aqui, ó, nossa base aqui vai demorar muito para aqui, ó, promover. A gente só tem um zagueiro e aqui na base ele é direita, galera. Então não vou emprestá-lo ali. Ele tá pedindo para ser emprestado, não, mas vou deixar ele no time. Vou deixar ele aqui no time. Ó, já tá com a nossa, só falta 1% aqui para esse Daniel Maia aqui subir para a equipe. E tem alguns quase chegando perto aqui para subir para a equipe principal. Então vamos que vamos aqui pro jogo contra a equipe do Curitiba. Eu acho que vou deixar esse time aí, vou deixar aqui, ó, de azul. Vai ser aqui contra a equipe do Curitiba. Eu vou deixar de vermelho, que estão ali com a camisa feia da Dedeu ali. Beleza, esse é o time. Vamos que vamos ali contra a equipe do Curitiba. Vou deixar aqui como bater tudo de chuva, ó. Tem armação e velocidade, né? Vou deixar aqui com esse Ricardinho que bateu de falta. Capitão com chuva. Chuva com tudo antes, João Vitor 19 também. 21, 25. Vou deixar aqui com esse lateral direito aqui. Isso, galera, vamos ali contra a equipe do Curitiba, 0-0 por enquanto. Nosso 1-0 para eles ali, Neto Perola ali pelo placar para a equipe nossa, 2-0 ali, Henrique Almeida, 3-0, faz mais um golzinho ali, equipe do Curitiba. A gente começou muito mal o jogo, bora mudar a formação, a gente não tá jogando bem, então bora mudar. Vou botar aqui mais um volante aqui, vou tirar Chofi, vou tirar esse, Abelardo Júnior aqui. Não, vou tirar esse Patrick. Patrick caiu demais o rendimento dele aí. Bora botar aqui esse Bruno Belém aqui pelo meio. Bora botar aqui pela lateral. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. 3-0 para a equipe do Corinthians. Faz um golzinho com a Abelardo Júnior. Bora arrumar um empate, time. Nossa, 4. É, galera, a gente não consegue a vitória aqui jogando fora de casa contra o Curitiba. A gente faz 2 golzinhos ali. É, mas não conseguimos empatar o jogo nem a vitória. É, muito mal a gente foi ali. Agora bora pegar a equipe do RB Leipzig aí, amistoso aqui. A gente está aqui, ó, bora dar uma olhadinha aqui. Esse Leipzig, ó, tá na zona de rebaixamento ali, esse Leipzig. Bora ver aqui onde é que a gente está. A gente está aqui, ó, nós estamos caindo ali, hein. Estamos caindo, só estamos aí na Sul-Americana. Bora tentar brigar pela Libertadores, galera. Aqui, ó, bora pegar agora a equipe do Leipzig aí pelo... É a equipe, eu vou botar aqui, ó, na nossa equipe da base. Deixa eu ver se eu já tenho salvo aqui. Eu não lembro se eu salvei ou não. Nosso time aqui da base, deixa eu ver, ó. Tem aqui, ó, não, esse aqui é reserva. Base aqui, ó, tem aqui base. Cai aqui a base. Tem que fazer algumas mudanças aqui, ó, pra gente ir com o time completo. Pronto, galera, time totalmente escalado. Bora ver se nosso time da base aí vai fazer alguma diferença, ó. Botei aqui esse Yuri e esse Guilherme, que é da equipe principal, e Matheus Eduardo. E o nosso goleiro aqui é Nael, galera, só eles dois, não, só eles três aí que eu coloquei, que é da equipe principal. E sim, também aqui eu botei esse Igor Matos, que a gente não tem outro jogador aqui para colocar. E eu quero tentar pelo menos uma vitória ali contra a equipe deles. Vou deixar aqui pelo meio e bora botar aqui de azul, galera. Vamos que vamos. E esse, galera, vamos que vamos ali, um amistoso aqui contra a equipe do Red Bull Arena ali.
Não, isso é. Esse é o campo dele. Isso aqui é o RB. Deve ser Red Bull ali, Leipzig. É, deve ser esse mesmo nome dele. É o nome do estádio deles ali, ó. Red Bull Arena. Red Bull Leipzig. É esse mesmo, o nome dele ali, ó. Nossa equipa aí tá indo muito mal no jogo, cara. Muito mal mesmo no jogo ali. Então acho que eu vou ter que fazer algumas mudanças aqui. Eu vou botar com. Deixa eu ver, eu acho que. Eu vou botar com dois zagueiros aqui, ó. Vou aqui esses dois zagueiros. Vou botar aqui mais o meu campo. Vou botar no 4-4-2 aqui normal aqui, ó. Recuar aqui nossos dois laterais aí. Bora botar aqui, ó. Deixa eu ver, ó. Bota esse show de play. Ele tem. Deixa eu ver aqui, ó. Se ele tem. Marcação em velocidade. E passe. Marcação de desarme. E marcação de desarme. Então eu vou tirar aqui esse. Deixa eu ver. A gente não tem o meu campo aqui muito planejado. Vou botar então esse. Esse Bruno Belém aqui, ó. Pronto, esse Bruno Belém ali. E vou deixar aqui pela lateral. Vão que vão me parecer segundo tempo. Deixar aqui um batedor aqui, ó. Com esse Rudy Player. Ter passe nele. Vou deixar. É, vou deixar com ele mesmo. Vão que vão me parecer segundo. Não, deixar com o nosso zagueiro aqui, ó. O zagueiro mais experiente ali. Agora sim, vão que vão me parecer segundo tempo. Contra a equipe Red Bull Leipzig ali. 0-0 contra a equipe deles. Vai acabar o jogo. É assim. Ficamos num 0-0 ali. Não é que nossa equipe tá quase. Não conseguiu fazer gol, não conseguiu fazer nenhum golzinho ali na equipe do Red Bull Leipzig. Deixa eu ver aqui, foi o melhorzinho em campo aqui, ó, melhorzinho em campo. É, não teve melhorzinho em campo, né, galera? Não teve. Deixa eu ver aqui, ó. É, 63, 63. Só o goleiro da gente aqui, ó. Não é o 9.2 ali. Foi no jogo. Bora pular aqui, bora pegar agora a equipe aqui da Chapecoense. Então vamos aqui contra eles. A gente não conseguiu a vitória no último jogo aí. Bora tentar ganhar aí para a equipe da Chapecoense, galera. Então bora botar aqui nossa equipe, ó, principal, que é nosso time titular. Tá aqui esse Matheus, tô revezando aqui a zaga. Bora botar aqui, deixa eu ver, no meu campo, no ataque. Eu também tô reservando aqui no ataque. Nossa, evoluiu muito aqui nosso atacante. Nosso meu campo aqui, Cauã. Matheus, Felipe Santos também tá evoluindo muito aqui, ó. Igor Matos também. Tô já vendo, nossos atacantes estão evoluindo, mano. Sim, galera, sim, essa Chapecoense aí vem ganhando pra todo mundo aí no campeonato. Eu tava até esquecido aí. Eles vêm ganhando pra todo mundo. Eles estavam na liderança. Eu não sei se eles caíram. Estão em quarto colocado ali agora. Eles estavam ali na liderança. Mas bora tentar ganhar pra eles. Bora tentar ganhar pra eles aí. O jogo vai ser fora de casa, então. Ó, vou botar aqui no 4-4-2. Botar aqui esse Matheus. Ah, não. Eu vou botar. Deixa eu ver aqui. Eu vou botar esse 3-5, esse 3-4-2 aqui. Vou deixar assim aí, com três atacantes ali, né? 3-4-3 ali. Bora ver, a gente não botou essa formação ainda aí. Bora ver se vai dar certo contra a equipe da Chapecoense, galera. Esse aí, pronto, que vamos ali contra a equipe deles. Isso, galera, que vão ali contra a equipe ali da Chapecoense ali, ó. 0-0 por enquanto. Pode ser uma nossa 1-0 pra eles ali. Começamos muito mal, nossa, aí tá muito melhor que a gente, galera. É, então essa formação não deu muito certo, então não vou continuar agora. Vou mudar aqui, ó. Deixa eu ver, eu vou tirar aqui Manuel Oliveira, vou ter que Campos. Abelardo Júnior ficou no outro jogo pra gente, então vou deixar ali. Deixa eu botar esse Manuel Oliveira pra cá. Vou tirar aqui Patrick Campos. E vou botar aqui, ó, Ricardinho aqui no meu campo. Vou deixar aqui com um batedor de falta. Pronto, só essa mudança aí, galera. Só essa mudança ali. Bom, que vamos aí para esse restante do primeiro tempo. 1-0 para a equipe. Nossa, 2-0 ali para a equipe da Chapecoense. A gente não tá jogando bem, galera. Não estamos jogando bem. É, galera, também não deu certo essa formação. Então bora botar no 4-4-2 agora para ver se dá certo, né? Nesse segundo tempo, eu recuo aqui para cá, se vem para cá, botar aqui mais o meu campo. Recuar aqui nossos dois laterais. E bora botar aqui, ó. Cadê? Nossa, ele não trouxe Cauã e Leandro Oliveira. Não foi, cadê? Ó, nenhum dos dois a gente trouxe, né, galera? É. Agora deu ruim. Então bora botar três atacantes. Botar o time para cima. Vou botar o time para cima deles então. Vou botar aqui o time para cima, botar aqui, ó. Felipe Santos, botar aqui. É, vou deixar ele pelo meio. Vou deixar ele pelo meio para ver se ele faz um golzinho pra gente ali. Deixa eu jogar de centroavante ali no time. Vamos deixar assim. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. 2-0 ali para a equipe. Nossa, 3-0. Nossa, 4-0. Que goleada a gente levou. Que goleada ali para a equipe da Chapecoense. Deixa eu mudar aqui para ver se mudei alguma coisa. Contra a equipe aí da Chapecoense. É. Nossa, que pisa a gente levou aqui. Não tá jogando bem, não estamos indo muito bem. Perdemos ali no primeiro jogo, agora perdemos aí novamente para a Chapecoense. A Chapecoense, provavelmente eu já sabia que ia ser um jogo muito mais difícil, que eles vêm jogando muito bem o campeonato. Nossa, a gente tá lá embaixo, a gente tava aqui, ó,
em oitavo colocado, agora estamos ali no 14º colocado ali, com 15 pontos. Bora tentar voltar a vencer, porque tá difícil pra gente. Bora tentar ganhar para a equipe do Guarani. Bora dar uma olhada aí como é que eles estão aqui, galera. Como é que ele vem nos últimos jogos dele aqui, ó. Ele vem de derrota aqui para a equipe do Bahia ali de 3-1. Eles jogaram aqui, ó, no 4. Beleza, eles estão jogando ali no 3-5-2 ali. Deixa eu ver aqui no outro jogo contra a equipe da Chapecoense. Ganharam para a Chapecoense, ó. E já jogaram aqui no 3-5-2 novamente. Então, provavelmente, eles vão vir aí no 3-5-2. E essa formação aqui que a gente joga contra ele aqui não é muito boa contra o 3-5-2. Então, eu vou jogar no 4-4-2 para ver que a gente consegue tirar essa vitória dele. Esses três pontinhos, trazer aqui para casa. Pronto, eu acho que eu vou deixar assim um time. Vou deixar aqui pela laterais. Deixa eu ver fazer com a mudança. Vou botar aqui, ó. Deixa eu ver, Felipe. Deixa eu ver como é que tá aqui, Matheus, aqui no time. Deixa eu ver, Matheus vem jogando 6.3. Felipe Gabriel é 4.3. Então, vou começar aqui primeiro tempo. Preteve, não, o jogo todo, porque eu não gosto de mudar a zaga. Toda vez que a gente muda a zaga, a gente leva gol. Pronto, vou deixar assim no meu campo. Vou dar uma chance aqui a Kawan aqui. E eu acho que é assim, galera. Esse é o time. Vamos que vamos ali contra a equipe do Guarani. Eu tava precisando botar aqui, ó. Eu vou botar aqui a Belardo Júnior, que Patrick não vem jogando muito bem os últimos jogos. Então é isso aí. Vamos que vamos ali contra a equipe do Guarani. Isso, galera. Vamos que vamos ali contra a equipe do Guarani, ó. 0-0. Por enquanto, pode ser um golzinho do gol da gente ali, ó. Manuel Oliveira ali. Começamos muito bem. Tem uma olhada ali. Vitor Santos aí, nosso volante. Bora ver aqui, ó. 2-0. Nossa main novamente ali, ó. Bruno Belém ali. Faz mais um golzinho pra gente ali. 2-0 contra eles. Tem dois jogadores da gente, ó, pendurados aqui. Luiz Santos e Vitor Santos, galera. Então, a gente tá bem no jogo. Então, vamos que vamos para esse segundo tempo ali contra a equipe do Guarani. Pode sair mais um golzinho. Será pra gente? Será que pode sair? A gente vai sair, então bora fazer uma mudança aqui, ó. No meio campo. Agora vou botar aqui, ó, Leandro Oliveira. E eu acho que é só essa mudança aí. É, só essa mudança ali. Vamos que vamos para esse. Eu vou tirar aqui o Vitor Santos, que tá amarelado aí. Bora botar aqui, ó, Nelson Correa aqui no time. Deixa aqui com o capitão aqui, nosso capitão aqui, Matheus Eduardo. Vamos que vamos aí para esse. Nossa, a gente levou um golzinho ali. Será que vamos empatar o jogo? Não, né? Não vai empatar o jogo, vai acabar o jogo. Ali. Nossa, a gente faz mais um golzinho no finalzinho do jogo. Sei, 3-1. Pensei que ia perder esse jogo também. Pensei que ia perder esse jogo. A gente consegue ali a vitória no próximo vídeo. Bora pegar a equipe do Goiás aí pela Copa do Brasil. A gente está aqui, ó, em 11º colocado aí com 18 pontos. Bora tentar ganhar esses próximos jogos aí, porque tá mal demais aqui. 15 rodadas já aí. Preste a quinta rodada já passou aqui, ó. 14 rodadas, 14 rodadas aí no campeonato. Bora tentar voltar a vencer e tentar ficar brigando aqui por cima, porque tá difícil. O campeonato tá começando aí a ficar muito mais difícil. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui, pedindo até já vocês se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Tchau, seus amigos, e até o próximo vídeo. Fui.